Fala aí, galera do canal Cegos Online. A gente se encontra por aqui. Eu, Regis Aguiar, estarei demonstrando hoje como aplicar efeitos sonoros no aplicativo Viva Vídeo. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, dá aquele like no vídeo, né, para fortalecer a amizade. E se gostar, deixa aí no comentário aquela resenha e sugestão aí para que nós possamos trazer aí novos conteúdos, né, para a galera aí se divertir. Bom, vou tentar, né? Vamos lá, bora pro vídeo. Bom, o aplicativo tá aqui. ML Manager. Viva Video Pro. Viva Video Pro. Tela inicial 2 de 3. Viva Video Pro. Configurar. Abrimos o aplicativo por aqui. Deixa eu aumentar um pouco esse volume aqui. Capturar. Configurar. Capturar. Bom, Configurar. aqui é a configuração do aplicativo, né? Mas a ideia aqui, a princípio, é colocar o efeito no vídeo. Eu já selecionei, já deixei um vídeo ali pré-selecionado para aplicar os efeitos, colocar o fundo musical, né? Lembrando que o aplicativo você tem que saber qual é o vídeo, pois ele não tem como nomear o vídeo. Então você tem que saber mais ou menos ali o tamanho do vídeo, o tempo, né, para você ter uma ideia de que vídeo você vai selecionar, já que nós somos ceguetas, né? Então, para quem enxerga é fácil, mas para nós vai no talento, né? Vai daquele jeito que a gente sabe. Então vamos lá. Capturar. Montagem. Editar. Aí a gente clica em editar. Viva Video Pro. Voltar. Aí vamos selecionar o vídeo. Vídeos recentes. Ontem. Ele vai estar sempre como ontem, nunca como hoje. E esse vídeo eu acabei de produzi-lo. 039. 0,39 é o tamanho do vídeo. 0,39, 39 segundos. Click Mask. Aqui eu vou até colocar um marcador aqui, que aqui está um botão sem marcador. Menu do Talkback. Adicionar Fazer marcador. o gesto, né, de cima para baixo, para direita. Menu do Talkback. Ler a partir do Pro. Adicionar marcador. Adicionar marcador. Clica Adicionar aqui. marcador. Texto do marcador. Mostrando o teclado Vou colocar português. um Brasil texto QWERTY. aqui. Vamos Exibindo colocar Board. selecionar. X. Janela Board. A. S. S. R. E. E. L. L. E. E. Dele. V. X. C. C. I. I. O. O. B. N. N. A. A. 4. R. R. Espaço. Selecionar. Editando. Selecionar. Cancelar. Ok. Ok. Teclado oculto. Viva Video Pro. Selecionar. Aí vamos selecionar o vídeo. Viva Video Pro. Voltar. Aí aqui ele já está selecionado. Cortar vídeo. Play. 030. Play. Você dá um play para... Play é bom. Play, né? Pra ter ideia que é o vídeo mesmo, né? Vamos lá. Fala aí, pessoal. Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. Selecionado. E também temos a nossa enquete online. Então conte para nós um dos seus pecados. Voltar. Pois então, né? Cortar vídeo. 030. Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Confesse aí, vai? Cortar. Cegos Online. X1. Juntos e misturados. Pronto. Não apareceu a barrinha ali para pausar, mas... Cortar. Adicionar. Aí você vem até aqui, adicionar, 2 cliques. Adicionar. Sempre Viva Video Pro. varrendo Selecionar. da esquerda para a direita. Aqui
é coisa para outro vídeo, mas aqui vai aparecer outros vídeos. Se você quiser colar um vídeo no outro, você seleciona os vídeos aqui, ó. Agum 2022 025. É outro vídeo. Selecionar 025. Selecionar. Mas eu não quero. Aí você já faz o gesto. Você clica no botãozinho voltar ou faz o gesto de L ao contrário, né? De cima para baixo e para esquerda. Próximo. Já vai cair no botão próximo. Você dá 2 cliques. Viva Video Pro. Fala aí, pessoal. Aí já. Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. E também temos a nossa enquete online. Então conte para nós um dos seus pecados. Pois então, né? Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Confesse aí, vai? Voltar. Cegos online. Juntos e misturados. Até que enfim, terminou. Mas vamos lá. Varrendo da esquerda para a direita. Lá em cima no topo. Rascunho. Rascunho. Compartilhar. Se você já quiser compartilhar, mas você não editou, então... Salvar. Salvar ainda Play. não. BTN Full Play. Agora vai ser o play, né? Mas... pausar, é bom. BTN Full Screen 000 0%, 030. Tema. Música. Tema. Aqui, tema, geralmente eu não uso. Música. Eu sempre uso música. Editar. Editar. Mas primeiro eu vou colocar um fundinho musical aqui. Música. Clique em música. Editar. Continua arrastando o dedo da esquerda para a direita e vem até toque para adicionar música. Tocar para adicionar música. 2 cliques. Escolher música. Escolher música. Enviou BTN cancel. Selecionado música por predefinição. Baixado. Músicas do próprio aplicativo aqui que você já utilizou. Aí já fica aqui nessa lista, né? Das músicas já baixadas. Tipo, você quer usar o mesmo trilha sonora ali, né? Já tá aqui mais fácil. Mas e aqui? Minhas músicas. Aqui as músicas que você tem na memória do seu smartphone, né? Todas ali que você tiver estão aqui. E você arrastando o dedo. 242 dançando no Play. 242 aqui dançando as no Viva Video músicas que o aplicativo já te sugere aqui. Play. Vamos ver. Minhas músicas. Descendo o pé. Pausar. 242. Minhas músicas. Baixado. Mas eu vou clicar aqui e vou colocar uma musiquinha aqui que já baixou. Baixado. Selecionado. Minhas músicas. 109. Play. 109 na paz do seu sorriso. Play. 130 Clothes. Play. 113 Sopomori Makeout. Play. 112 Casinha Branca. Play. 158 Mulher no Poder. Play. 053 Avocados Triet. Play. 047 Cruiser. Play. 324 Troféu do Ano. Play. 301 Te Amo Piranha. Play. 312 Ô Menina. Play. 041 West. Play. Vamos ver esse aqui. Play. Ô Menina. Ô Pereira. Adicionar. Musiclist, sem marcador. 041 West. Play. 309 Obsessão. Play. 132 Cinematic. Play. Cinematic Music. Essa aqui eu vou adicionar. Play. Adicionar. Adicionar 2 cliques. 132. Fala aí, pessoal. Aí Hoje, aqui dia já 4 tá de a agosto, música. é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria você Vianney foi proclamado padroeiro dos padres vai pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em varrendo da esquerda pra direita, 1929. porque Também o áudio e a temos a música nossa tá no enquete mesmo online. nível ali. Aí Então você conte para nós vai um abaixar dos seus pecados. o nível da Pois música, então, né? né? Pra Que ficar atire a de primeira fundo pedra mesmo quem e nunca a voz pecou. no vídeo Confesse aí, ficar vai? Cegos online. mais Juntos e audível. misturados. 000 0%, 039. Tema. Música.
Editar. Enviou e com 50%. Aqui, ó, 50%. Você vai aumentar o volume da voz. 55, 60, 65, 70, enviou 70%, 75, 80%, 85, 90%. Eu utilizo 90 ou 95%, dependendo da música. Vamos lá. Enviou e editar música. Retrocedendo, né, da direita para a esquerda. Tema 0,30, 0%, 00, VTN full screen, play. Vamos dar um play aqui para ver como ficou. Fala aí, pessoal. Aí, Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. E também temos a nossa enquete online. Então conte para nós um dos seus pecados. Pois então, né? Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Confesse aí, vai? Cegos online. Juntos e misturados. Música. Tema 039 63 025 VTN full screen. Salvar. Compartilhar. Salvar. VTN full 025 63% 039 63% 020 VTN full screen. Salvar. VTN full 020 63% 68%, 63, 50, 50, 40, 40, 38, 33, 28, 23, 18, 13, 8%, 3%, 0%, 020, VTN full screen, salvar, VTN 020, 0%, 039, tema, música, editar. Aí, pra gente colocar o efeito sonoro, a gente vem editar, 2 cliques. Edição de clipe, imagem. Texto. Imagem. Arrastando da esquerda para a direita, a gente vai até filtro. Imagem. Adesivo. Imagem. Efeitos. Imagem. Músicas. Imagem. Som. Som. 2 cliques. Viva Video Pro. Voltar. Som. Show in. Play. Aqui no play, você já está no início do vídeo. Se você já quiser colocar algum efeito, arrastando da esquerda para a direita. 030 selecionado. Do painel áudio. Selecionar som. Selecionar som. Aí ele vai abrir os sons adicionar disponíveis aqui. 007 aplause. Play. Aplauso. 007. Mas eu não vou usar esse. Play. Adicionar. Aí já fica a barrinha adicionar. Mas 00 play. 00 play. 00 point short. 00 far. Play. 001 sword clash. Play. 001 twinkle. Play. 001 whistling. Play. Vou usar esse aqui. Dá um play. Play. Adicionar. Adicionar. Fala. Voltar. Aí já dá um feedback ali. A gente vai lá no play de novo. Som. Show in. Play. Aí aqui no play, a gente dá o play e aonde você quer, né, colocar o efeito sonoro. Aí você dá um pause. Que é no próprio play, ele vira pause. 001 play. E pessoal, hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. Play. Aqui eu vou dar play, 030 pause, né? Do painel, selecionar som. Vou selecionar um som. Adicionar e voltar. Play. 004 Doraemon. Play. 001 error. Play. 0 play. 00 play. 003 Doorbell. Play. 002 Dizzy. Play. 005 Celebration. Play. 002 Cartoon Clash. Play. 001 Cartoon Huawei. Play. 003 Cal. Play. 001 Camera Shooter. Vou usar um flash aqui. Play. Camera Shooter. Play. Adicionar. E também som. Show in play. temos a nossa enquete online. Começa do então conte para nós um dos seus pecados. Pois então, né?
Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Confesse aí, vai? Play. Vou colocar mais um efeito aqui. 030. Dub panel. Selecionar. Dub panel áudio. Selecionar som. Selecionar som. Play. 003 Doorbell. Play. 004 Doraemon. Play. 00. Play. 001 Laur. Play. Vou colocar esse efeito Play. aqui. Adicionar. Cegos online. Voltar. Som. Showing. Play. Juntos e misturados. Eu acho que eu coloquei. Play. 000. Play. Vamos ver como ficou. Fala aí, pessoal. Som. Showing. Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. E também temos a nossa enquete online. Então conte para nós um dos seus pecados. Pois então, né? Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Confesse aí, vai? Cegos online. Juntos e misturados. Play. Eu acho que dá pra colocar mais um efeito. 000. Play. Pega aí, vamos lá. Fala aí, pessoal. Som. Showing. Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. E também temos a nossa enquete online. Então conte para nós um dos seus pecados. Pois então, né? Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Play. Vou 030. colocar um 030. efeito aqui. Dub panel áudio. Selecionar som. Selecionar som. Play. 001 Sword Clash. Play. 006 Sif. Play. 003 Play. 001 Soul. Play. 001 Question. Play. 00 Play. Play. 001 Laur. Play. 001 Fart. Play. 001 Error. Play. 004 Doraemon. Play. 0 Play. 002 Dizzy. Play. 005 Celebration. Play. 002 Cartoon Clash. Play. 001 Cartoon Throwaway. Play. Throwaway. Usar isso. Play. Adicionar. Confesse aí. Som. Showing. Play. E vai? Cegos online. Juntos e misturados. Play. 000. Play. Fala aí, pessoal. Som. Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. E também temos a nossa enquete online. Então conte para nós um dos seus pecados. Pois então, né? Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Confesse aí, vai? Cegos online. Juntos e misturados. Play. 030. Dub panel. Selecionar som. Selecionar som. Play. 00. Play. 00. Play. 001 Error. Play. 001 Far. Play. 0. Play. 00. Play. 005 Pony Ring. Play. 001 Question. Play. 001 Soul. Play. 003 Spark. Play. 006 Sif. Play. 001 Sword Clash. Play. 001 Twinkle. Play. 001 Whistler. Play. 00 Play. 0 Play. 001 Sword Clash. Play. 006 Sif. Play. 003 Sparkle. Play. 0 Play. 001 Soul. Play. Clash. Play. Adicionar. Voltar. Show. Som. Showing. Play. Vamos ver como ficou. Play. Showing. Play. Fala aí, pessoal. Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao Padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. E também temos a nossa enquete online.
Então conte para nós um dos seus pecados. Play. 020, 03. Clube panel áudio. Selecionar som. Selecionar o som. Play. 00. Play. Voltar. Play. 001. Play. 001 Twinkle. Play. 0. Play. Play. 003 Sparkle. Play. 001 Soul. Play. 001 Question. Play. 001 Question. Play. Adicionar. Pois Som. Xiaoying. Play. Xiaoying. Play. então, né? Terminar e E vamos atire a ver primeira como pedra que que ficou nunca pecou. Confesse aí, vai? essa coisa Cegos aí. online. Juntos e misturados. Play. 000 030 00 Play. Vamos ver como ficou. Lembrando que aqui eu estou fazendo o vídeo, depois eu transformo ele em áudio para jogar lá no nosso grupo, né? Cegos Online, grupo do WhatsApp, onde toda terça e quinta-feira nós temos a nossa enquete online. E é dessa forma que eu faço. Vamos lá? Xiaoying. Play. Fala aí, pessoal. Hoje, dia 4 de agosto, é comemorado o Dia do Padre. 4 de agosto, presta homenagem ao padres, recordando o dia em São João Maria Vianney foi proclamado padroeiro dos padres pelo Papa Pio XI, o que aconteceu em 1929. E também temos a nossa enquete online. Então conte para nós um dos seus pecados. Pois então, né? Que atire a primeira pedra quem nunca pecou. Confesse aí, vai? Cegos online. Juntos e misturados. Play. Está aí. Aí feito, ficou legal. Você arrasta o dedo da direita para a esquerda, Xiaoying com VPN Height. que é um botão sem marcador. Vamos colocar aqui um marcador nesse negócio aqui. Menu do Talkback. Adicionar marcador. Adicionar marcador. marcador. Texto do marcador. Mostrando o teclado Vamos português. colocar Brasil QWERTY. B. Janela Board. S. S. A. A. L. L. B. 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 Salve. Q. A. A. T. R. R. Espaço. N. Espaço. Salvar. Editando. Cancelar. Ok. Teclado oculto. Viva Video Pro. Salvar. Salvar. Viva Video Pro. Som. Aí você arrasta o dedo da direita para a esquerda novamente. Imagem. Músicas. Imagem. Efeitos. Imagem. Adesivo. Imagem. Filtro. Imagem. Texto. Imagem. Edição de. Editar. Música. Tema. 039. 0%. 00. BTN Full Screen. Play. Salvar. Compartilhar. Aí aqui em compartilhar, você já pode subir o seu vídeo para onde você quiser. Seu canal do YouTube, Facebook. Vamos lá? Viva Video Pro. Inback. Compartilhar. Rascunho. Meus clipes terminar. Exportar para galeria. Compartilhar via WhatsApp. WhatsApp, Publish Share com Ink. aqui para você publicar. Facebook. Publish Share com Instagram. Publish Share com YouTube. Publish Share com YouTube. Vamos dizer que você vai subir para o YouTube. Aí você arrasta mais um dedo da esquerda para a direita. Publish Share com Ink. 2 cliques. Normal 480p. Normal Aqui 480p. é a resolução do vídeo. Alta 720p. Teste beta instável e expirar a qualquer hora. Normal 480p. Normal 480. Alta 720p. Teste beta instável e expirar a qualquer hora. 720. Eu utilizo 720, né? Isso aí. Mas, vamos lá. Viva 2 Video Pro. cliques, só que você tem que Sucesso esperar ao exportar. carregar. Viva Video Pro. Adicionar detalhes. Navegar para cima. Já carregou rapidinho. Nossa, foi rápido. A internet tá boa hoje. Daí aqui você já tá na página do YouTube, ó. Adicionar detalhes. Adicionar detalhe. Próxima. Escolher filtro. Reproduzir. O tempo de reprodução atual é de 0%. A duração do vídeo é de left triangle, right triangle. Cegos online. Pessoa com bengala para cego. Título 0100. Crie um título. Adicionar visibilidade. Local. E é isso aí. Mais um tutorial aí, né? Feito para os cegos online. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Espero que tenha ficado bom, bem explicativo. E é isso aí.
Tamo junto e até a próxima!